pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no Resident Evil Database. Eu sou a Monique Alves e hoje tem unboxing para vocês de um conteúdo que eu comentei no nosso vídeo mostrando a minha coleção de jogos do Resident Evil 4. E hoje eu quero fazer um unboxing com vocês, na verdade é mostrar para vocês, né? A minha Biohazard Revival Selection, que foi lançada para PS3, e eu quero mostrar para vocês que eu comprei em 2011, faz 10 anos, mais, na verdade, né, porque ainda tô com a cabeça em 2021, sim, mas enfim, mais de 10 anos, enfim, quero mostrar para vocês com detalhes, porque eu tinha falado que eu já queria fazer isso, então tô aproveitando inclusive no mesmo dia, tá? Ó, tem o Leonzinho Funquinho aqui, minha prantinha, tá vendo? Tem todas as coisinhas aqui, tá bom? Então a gente vai ver hoje, eu vou abrir aqui e mostrar para vocês com detalhes essa versão de Resident Evil Revival Selection, que é um pack que contém Resident Evil 4 e Resident Evil Code Verônica em HD para a geração PS3 e 360. Antes da gente começar, eu vou pedir para você se inscrever aqui no canal, aqui, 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 aqui. Aqui tem um botãozinho de inscrever-se, clica nele, ativa as notificações para você não perder nenhum vídeo aqui do nosso canal e, por favor, deixa também o like, porque me ajuda muito a espalhar esse vídeo para mais pessoas, tá bom? E, gente, não esquece também de compartilhar o nosso canal. Então, se você sabe de um amigo que gosta de Resident Evil e jogos relacionados, manda para o seu amigo o link do nosso canal também, que assim a gente vai aumentando o nosso número de inscritos, aumentando a nossa família aqui e vai batendo as nossas metas para 2022, 2023, 2024 e por aí vai. Gente, conforme eu tinha dito no outro vídeo que eu gravei, né, das minhas edições do Resident Evil 4, inclusive eu vou deixar link nos cards, né, aqui para vocês desse vídeo do Resident Evil 4, eu comprei a minha Biohazard Revival Selection pela Play Asia na época. Eu lembro, acho que eu não fui nem taxada, né? Inclusive, saiu bem barato na época, porque o dólar tava barato, acho que tava 2 e pouquinho. E, enfim, valeu super a pena, super em conta. E essa versão aqui, ela é japonesa, tá? Por quê? Porque o Resident Evil 4 e o Code Verônica nessas versões HD, pra geração PS3 e 360, no Ocidente, ela só foi lançada digitalmente. E só no Japão que teve essa edição física. Inclusive, eu não sei nem se tem pro 360 ela física, né? Porque eu já procurei pro PS3, porque eu tinha o PS3 na época, né? Então, eu já procurei ela física pro PS3, tá? E aí, ela vem, ó, nessa luva bonitinha, tá vendo? Tipo, uma capinha, ó, é capa dura, ó. E aí, desse lado, a gente tem... É o certo é assim, né? A gente tem o Leon e a Claire, né? E aí aparece aqui, ó. Então, Code Verônica, Claire Redfield e aqui embaixo, Leon S. Kennedy. Fala, né, que é a edição HD, né? Então, são esses jogos em HD, né? E aqui do outro lado, a gente tem o Chris e a gente tem a Ada, né? Fazendo referência ao Separate Ways. Então, aqui, Chris Redfield e aqui, Ada Wong. Tá? Sou péssima pra focar, gente. Depois eu posto foto, tá? Nas redes sociais, porque... Inclusive me segue no Instagram, tá? Que aí eu vou... Me estimula também, né, gente? A postar mais essas coisas pra vocês lá, tá? E aí aqui, né, na lateral, né, Biohazard Revival Selection, aqui, ele fica assim, se você quiser colocar assim. Eu coloco de pé mesmo, coloco assim, assim, na verdade. Ah, sim! Pra você girar, faz pro Kiko. Ah, sim! Então eu coloco assim. Só que a parte interna dele tem o jogo e tem um livrinho. Esse livrinho, ele é nada mais, nada menos do que a parte do livro Resident Evil Archives, que é meio que uma enciclopédia de Resident Evil em 2 volumes, volume 1 e volume 2. Correspondentes ao Code Verônica e ao Resident Evil 4. Só que como é um produto em japonês, tá todo em japonês aqui. Mas eu tenho os dois archives ali embaixo. Aqui, ó. Eu tenho os dois archives aqui, né? Em inglês mesmo, tradução da Brady Games. Enfim, mas
vem essas duas porções e basicamente tem a parte de história, de personagem, de monstros e tudo mais. Vou mostrar tudo aqui para vocês, tá? Então podem ficar tranquilos, mas vamos começar pelo jogo primeiro. Antes de eu mostrar, eu quero lembrá-los de que vocês podem apoiar financeiramente o Resident Evil Database. Você sabia disso? Gente, lá no padrim.com.br/Resident Evil Database, você apoia por R$ 1 por mês no cartão de crédito. É o preço de um Kinder Ovo há muitos anos. Muitos anos, muitos anos. Eu era uma jovem manceba na época, entendeu? R$ 1 por mês no cartão de crédito. Mas você também pode ser membro aqui do nosso canal do YouTube. É só clicar no botãozinho azul Seja Membro aqui embaixo. Mas se não tiver o botãozinho, tem um redirecionamento aqui e o link na descrição também, para facilitar a sua vida e a minha, é claro, também, né? Porque, enfim. E aí, a partir de R$ 2,99 por mês, você tem acesso a vários benefícios. Ou você também pode ser um sub lá no site roxo, onde a gente faz live de terça, quarta e quinta às 19 horas. Lá você pode ser um sub a partir de R$ 7,90. Ou, se você for um assinante do serviço Prime da Amazon, entre todos os benefícios que tem no serviço Prime, você também pode dar um sub gratuitamente, incluso no pacote, para qualquer streamer que você goste. Se esse streamer for eu vou ficar muito feliz. Muito obrigada. Você é lindo. Você é maravilhoso, tá bom? Tá, voltando agora, gente, vamos lá. Essa aqui é a parte do jogo, tá vendo? Então é a caixinha de PS3, tá? E aí em cima vem aqui Resident Evil 4, o Leon e a Ashley e a Ada cortada aqui. E aqui vem a Claire e o Chris na parte do Code Verônica, tá? Então tem os dois jogos aqui. E aí no verso, ó, a gente tem ali, né, informações e tal de jogo, falando que tem troféu, né? Tem suporte a troféus e tudo mais. E várias especificações em relação à PlayStation Network, não sei o que lá, não sei o que lá. Aí tem também, ó, a linguagem aqui, né? As especificações de linguagem, falando que é survival horror, tudo mais. E aqui falando, né, tem o manualzinho, tem as vozes, né, voz em inglês, legenda em japonês e o manual japonês em inglês, tá, gente? Então, esse aqui é o Resident Evil. Foca, menino! Aí, beleza. Esse aqui é o Resident Evil 4 barra Code Verônica HD Revival Selection do PS3. E aí, né, aqui vem o jogo, né, o CD do jogo, aqui, tá? Deixa eu tirar aqui pra vocês. Eu tenho tanto medo de tirar isso, eu tenho medo de quebrar. Mas aqui tá o CDzinho. Aqui tá o CDzinho, né? E aqui no verso, né? Eu quase não joguei essa versão, porque eu tenho a versão americana digital, né? E aqui vem também os manuais, né? Ó, então tem o manual em japonês, né? Aqui tem o manual em japonês. E aí, por exemplo, ó, o manual tá em japonês aqui, tá? E tem o manual em inglês também, ó. É a mesma coisa, igualzinho, só é livro de instruções, né? Livreto de instruções. Aqui tem no verso Leon e a Claire, os protagonistas, né? E aí aqui, né, tá tudo em inglês, ó, por exemplo. Vou colocar numa parte aqui, ó. Aqui, ó. Então, tudo em inglês. Tá com cheirinho de novo, gente, sabia? Por incrível que pareça. E, claro, um folhetinho, né, da PlayStation, essas coisas assim. Tem uns jogos aqui, ó. Little Big Planet 2, Killzone 3. Tô tentando ler o de cima. Dead Nation e Malicious, é. Porque pela tela eu não tô conseguindo ler. Deixa eu ver se vai focar. Não, eu tenho certeza que não. Ah, focou, nossa, só porque eu falei, tenho certeza que não vai. É, tenho moral zero, né, gente, com meus. É aqui, né, propaganda da PlayStation Plus, PlayStation Home, né, as coisas da PlayStation, né, gente? Então, tem isso, né, dentro do jogo aqui. Então, quando você abre, ele tá assim, né? Ele tá assim. E aí, ó, pra ver o verso todo. Peraí que deu ruim aqui. Pronto, agora sim. Ele fica assim, tá? Então, ele fica assim pra você. Tá?
Vamos olhar agora a parte do Archives, que veio junto com essa versão Revival Selection? Vamos! Então vamos lá. Então a gente tem um mini Archives das porções do Resident Evil Code Veronica e Resident Evil 4, que vem junto com essa Revival Selection, tá? Tá tudo em japonês, obviamente, né? Mas enfim, de qualquer forma, o que importa é o que importa, né? O que importa é o importante, né? E aí aqui a gente tem, no verso, a gente tem o Leon e o Chris. E aqui a gente tem o Wesker e o Krauser, né? Os vilões dos jogos, né? E aí quando você abre... Ah, isso aqui é uma luva, tá? Ó, isso aqui é uma luvinha. Então... Os livros japoneses, gente, tem muito disso. Mas aí é a mesma coisa aqui, é só uma luvinha mais opaca, né? Tipo de, sei lá, de proteção, assim. E aí quando você abre... Pera, deixa eu ver de que lado. Aqui. Quando você abre, ó, aparece aqui, né? Mesma coisa, tal. E aí tem as partes... Ó. Então tem ali, ó, story track, né? Tipo, a história... E depois, character track, né, que são os personagens, né, então tem informações dos personagens. Inclusive, se você nunca leu os archives, porque ou estão em japonês ou estão em inglês, os seus problemas acabaram, porque lá no residentevildatabase.com, que é o nosso site, você encontra os dois archives, os dois, volume 1 e volume 2, traduzidos para português do Brasil, na íntegra, por esta que vos fala, tá? Então, eu acho que só por isso já merecia seu like, tá bom? Porque eu traduzi os dois livros inteiros pra vocês, tá bom? Então, vão lá ler no nosso site, residentevildatabase.com. Na seção de traduções, vocês encontram os dois archives, entre outros inúmeros conteúdos, tá? Então, dá uma olhadinha lá. Enfim, vamos voltar aqui, né? Então, aqui, ó, eles mostram a capa dos dois archives da versão japonesa, ó, o Archives 1 e o Archives 2, ó, tá? Por quê? Porque o Code Veronica faz parte do Archives 1 e o 4 faz parte do Archives 2, que também tem muito conteúdo, tá, gente? Os dois têm muito conteúdo. E aí aqui a gente tem o Story Track do Resident Evil Code Veronica, tá? E aí, bom, eu vou mostrar tudo, né, mas a estrutura é basicamente essa. Então tem o trecho de história, aqui ó, tem o trecho de história e várias imagens da cutscene correspondente, tá? E aí tem mais história e assim vai indo, tá? Aí aqui tem mais e assim vai indo e tarará e tororó até a parte de história acabar. Não acaba nunca. Tá. Aí a gente tem um quadro de inter-relações, né, interconexões entre personagens, né, da Umbrella também e tudo, ó. Então a gente tem esse quadro que é bem legal. E aqui a gente tem a parte dos personagens, né, então a gente tem aqui, ó, Chris, né, que aí conta tudo sobre ele, né, conta todo... Meio que toda a trajetória, em resumo, né, do 1, do Code Veronica, dos jogos que ele participou até aquele momento. Tanto que as artworks são do remake, tá vendo? É, aí fala aqui, ó, por exemplo, que tem a ficha dele, né, idade 25, tipo sanguíneo O, a altura dele, 1,81, peso 80,5 kg, tal. Aí depois tem... Aí tem mais coisa do Chris aqui, né, ó, aqui é a parte dele do Code Veronica. Aí depois tem do Wesker também, ó, tem do Wesker, a Claire, né, todos os personagens que estão nesse jogo, não necessariamente na ordem, né, na ordem do Archives, né, não na ordem em que eles são os protagonistas de importância, tá, gente? Então aí aqui é a parte da Claire... Aí aqui, ó, Made in Heaven, tudo mais, né? Aí a gente tem todas essas partes de personagens, ó, vilões, a Alexia e o Alfred, tá vendo? E aí a gente vai pra porção do Resident Evil 4 agora, ó.
Story Track do Resident Evil 4. E aí, ó, segue o mesmo estilo, só que como é do Archives 2, muda um pouco, né? Mas é a mesma coisa, gente. São cenas e história. Cenas e história, tá vendo? Em todas as páginas vai indo assim, ó. Tá? E assim vai indo até o final da história sendo contada aqui. Deixa eu pegar a última página, ó. Última página da história, né? Que é o Leon enfrentando o Sadler. Aí depois ele entregando o vírus pra Ada. Aí depois ela entrega a chave do jet ski e eles fogem no jet ski. Né? Aí o quadro de inter-relações, né? Que tá tudo em japonês aqui, mas no Archives mesmo tá tudo em inglês. Aí tem a parte dos personagens, né? E aqui a gente tem, ó, o estilo de um Archives pro outro muda um pouco, né? Então a gente tem, ó, aqui Resident Evil 4, né? O Leon. Aí tem toda a parte do Leon, né? Ó, aqui a fichinha dele. Foca! 27 anos no 4, né? É tipo sanguíneo A. Idade 1,80, altura 1,80, o peso não se sabe. Atualmente ele é um agente americano, né? E aí aqui a gente tem da Ada, ó, tem da Ada também. Aí tem. Eita, meu dedo grudou aqui. Tem da Ashley, né? E assim vai indo também dos personagens todos. Ó, aqui a gente tem o Vitórios e o Luiz, tá vendo? Tem o mercador também. É isso, gente. E aí acaba aqui com o símbolo de perigo biológico. E aí acaba as informações. Mas como eu disse para vocês, vocês podem ler essas informações traduzidas lá no nosso site residentevildatabase.com. Você pode acessar a página de traduções, que lá vai ter livros traduzidos. E aí tem os dois arquivos. E aí todas essas informações aqui em japonês, lá tá em português, tá bom? Então vai lá dar uma olhadinha. E aí, o que que você achou desse conteúdo que eu trouxe para vocês? Gostaram do Revival Selection? Querem mais conteúdos assim? Coloca aqui nos comentários que eu quero saber tudo. Ideias também que a gente pode trazer de outros conteúdos também nesse estilo para vocês. Então, coloca tudo aqui nos comentários, comenta bastante que eu quero saber o que que vocês acharam, se vocês querem mais conteúdos assim e também de outras coisas que eu possa trazer para vocês aí de unboxing. Não é exatamente um unboxing, mas é mostrar detalhadamente esses itens que eu tenho no meu acervo aqui na minha coleção. Se você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever no canal, de deixar o seu like também e de compartilhar, por favor. Eu vou ficando por aqui. Um beijo para todo mundo, até o próximo vídeo e tchau.